Olá, rapaziada, bom dia, bom dia, bom dia. Mais uma vez estou aqui para trazer para vocês, ó. Hoje o trabalho vai ser relacionado a fertilizante caseiro, rapaziada. Estou trazendo para vocês aqui, ó, três tipos de fertilizante caseiro que vocês vão usar nas plantas de vocês e vai ficar, ó, top, top das galáxias. E hoje eu estou exagerado, eu fiz logo foi três logo, rapaziada. Três, porque se a pessoa não tiver um, vai ter outro, vai ter outro. Enfim, vai dar para fazer um desses três aqui, eu tenho certeza que vai dar para vocês fazer. E para você que está chegando agora, rapaziada, que não me conhece, eu sou Batista, guerreiro da pesca e da arte. Tenho também canal, outro canal que se chama Meu Jardim Amanheceu Assim, com Batista e Luzia, tá bom? É, lá é mais relacionado sobre plantas. Aqui eu trabalho mais com tanto com planta, como com pesca, como com arte. Enfim, eu faço um pouco de tudo. Rapaziada, e outro canal lá é mais direcionado para as plantas. Bom, rapaziada, mas hoje, como eu falei para vocês, é três tipos de fertilizante caseiro. Alô, minha amiga Eliane, gostaria de mandar um abraço para minha amiga Eliane aí, Eliane Barros, e o meu amigo também, Hermano Barros também, né? Casal super gente boa que tá aí nos acompanhando direto nos nossos vídeos aí. Um grande abraço para vocês, rapaziada, e vamos lá. Bom, mas eu tenho três tipos de fertilizantes caseiros, como eu já falei para vocês aqui, e que vocês podem estar utilizando nas plantas de vocês, usando, que vocês vão ter bons resultados, tá bom? Ó, o primeiro, rapaziada, esse aqui, ó. Ó, esse aqui, ele é a base de casca de banana. É, aquelas cascas de banana que você joga fora, que não tem mais utilidade. Pois é. Agora vocês não vão mais jogar fora. Bom? Passando o carro ali. Bom, vocês não vão mais usar, não vão mais jogar fora a casca de banana. Vocês vão fazer o seguinte: algumas pessoas utilizam a casca de banana passada no liquidificador, né? Passa, fica bem picadinha, passa no liquidificador, bota água e faz então esse fertilizante caseiro. Eu já não faço assim. Eu já faço o seguinte: eu coloco num balde, um balde desses de 18 litros, né? Boto num canto, vou jogando as cascas dentro e jogando água, tá certo? Vou jogando água, por 3 dias eu começo a fazer a utilização desse material aqui nas minhas plantas, desse fertilizante, tá certo? Aí eu vou colocando lá no balde e vou mexendo, ela vai dissolvendo e com o tempo vai estar tudo virado, tudo tem se transformado realmente no fertilizante show de bola. Mas desde de 3 dias para frente você já pode continuar, usando, né? E aí você vai colocando mais água, mais casca, enfim, até eu aqui não falto, né? Eu sempre tenho aqui, rapaziada, esse material aqui. E esse outro aqui, rapaziada, esse aqui também é top, top das galáxias. Aqui nós temos aqui o pó do carvão, tá certo? Pó do carvão com cinza. Aquela cinza que a gente faz aquele foguinho para fazer aquele feijãozinho, aquela feijoada, né? Não é aquele fogo, não é aquela cinza da churrasqueira que cai gordura dentro, não. Aqui é o carvão natural que a gente pisa o carvão, faz o pozinho. Já mostrei para vocês vídeos aí como é que se faz o pó do carvão. A gente coloca aqui, vasilhame desse aqui, que é mais fácil de utilizar em plantas pequenas, por exemplo, né? Quando a planta já é maior, a gente já utiliza diretamente do balde nas plantas, tá certo? Tipo a samambaia, nas outras plantas maiores, tá? Mas quando é plantinhas mais suculentas, esses cacos, essas plantinhas mais sensíveis, a gente usa numa garrafinha dessa aqui que vai molha devagarzinho. Bom, como eu falei para vocês, aqui tem o pó do carvão e também a cinza. Eita, que bagunça hoje tá grande aqui na rua, rapaziada. Mas tem miséria não, né? Vamos cortar o vídeo não. Ó, então, como eu falei para vocês, repetindo: pó de carvão, só o pozinho e cinza. Então, a quantidade que eu coloco aqui: 3 colheres de cinza e 3 colheres de pó de carvão, 2 litros de água. Mexo para lá e para cá, ó. E aplico nas minhas plantinhas. Rapaziada, para nós aqui tá sendo top, top das galáxias, tá bom? Esse terceiro aqui, ele é, olha, coisa mais deliciosa também. Aqui nós temos a borra do café. A borra do café é aquela que a gente faz, pega, faz um cafezinho ali, coadinha no pano. Deixa o tempo aí no pano, rapaziada. Aí coa aquele café. E a gente, se você também coar no outro canto, você pode também utilizar, vai guardando ali no reservatóriozinho. Aí você vai e faz esse material suculento aqui também para as plantas, ó. Aqui é a borra do café. Aqui eu utilizo 4 colheres de borra de café numa garrafa de 2 litros. Para mim tem dado certo. As plantas não estão morrendo, não. Certo, rapaziada? Tem dado muito certo a forma que a gente está utilizando aqui. É claro que se você for utilizar numa plantinha pequena, você vai colocar só um pouco. Você vai colocar na planta maior, você vai colocar uma quantidade maior, né? Mas é tudo, tem que ter um equilíbrio. Você vai equilibrando ali, 10 em 10 dias, 15 em 15 dias, você vai fazendo ali
né, o uso, utilizando esse material aqui, que vai ter também bons resultados. E aí, minha amiga e meu amigo, você que está acompanhando aí meu trabalho, Rede da Pesca e da Arte, qual desses três produtos você pode estar fazendo aí na sua casa? Você pode estar fazendo esse, a base da casca de banana, tá certo? Então são três que você pode estar fazendo. Qual desses três você conseguiria fazer aí, ó? Casca da banana. Esse aqui é cinza com o pó do carvão. Cinza com pó do carvão. Isso aqui, rapaziada, as plantas florescem mesmo e fica forte, bem verdinha. Bem verdinha mesmo. Esse aqui, ele é mais é para floração, esse aqui. Esse aqui, ele já deixa a planta mais verde. Esse aqui deixa a planta bem verdinha. Plantas que não tem flores, que não soltam flores, como a zamiocuca, como outras plantinhas que não tipo a samambaia renda portuguesa, né? A samambaia também em geral. Essa daqui, rapaziada, deixa as plantas bem verdinhas. As folhas ficam show de bola, rapaziada. Esse aqui também. Tanto para fazer florescer a planta, como também as plantas ficam bem verdinhas ao utilizar a borra do café. Muito bem, meus amigos e minhas amigas, mais um trabalho aqui diretamente aqui, né, do Cantinho do Guerreiro aqui em Aquiraz, né? É, eu moro aqui em Aquiraz, para quem não sabe onde eu moro, rapaziada, moro aqui em Aquiraz. Quem quiser fazer algum pedido de algum tipo de adubo, eu faço, preparo também adubo, trabalho fazendo adubo para samambaia, para cactos, suculentas, todo tipo de adubo aqui, todo tipo de substratos, né? Substratos eu preparo aqui também. E quem não souber preparar aqui esse material, eu também preparo esse material aqui também, rapaziada, tá certo? Então, mais uma vez, eu quero agradecer a todos vocês aí que estão me acompanhando, todos os inscritos no meu canal. Já passamos dos 7 mil inscritos. Muito grato a todos vocês, rapaziada, que tem me acompanhado aí. Tem amigos aí que já vem desde o começo, né, do meu trabalho, que vem me acompanhando, né? Sou muito grato a todos vocês, rapaziada. Grande abraço aí para todos vocês, sem exceção. Tá certo? Sem exceção aí. Meu amigo aí vira no interior aí, o Antônio também tem me acompanhado desde o começo aí. E muitos outros aí, né? É, não vou mencionar nomes aqui, porque, enfim, são bastante, né, rapaziada, que tem nos ajudado aí com esse trabalho. Então, espero estar ajudando vocês mais uma vez, né, aqui no meu cantinho, aqui em Aquiraz. Valeu, rapaziada, um forte abraço para todos vocês. Espero que possa estar ajudando vocês. Qualquer dúvida aí, é só vocês deixarem nos comentários, que eu vou ter o maior prazer de estar ensinando para vocês, tá certo? Se vocês tiverem alguma dúvida como preparar, vocês dizem aí que eu vou ensinar como preparar esse material, tá bom? Se vocês não tiverem nenhuma dúvida, saber como fazer, não tem segredo. Essa é a água da casca da banana. Bota a banana no reservatório, vai botando água, com 3 dias já pode utilizar. Aqui é o pó do carvão. 3 colheres de pó de carvão com 3 colheres de cinza. Tá bom demais. Precisa mais do que isso. E aqui eu estou utilizando de 3 a 4 colheres de borra do café. Ó, pronto. Não tem segredo não, rapaziada. É isso aí. Valeu, forte abraço para todos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deixa aqui, ó, um joinha pro guerreiro. Aí o guerreiro vai, ó, e manda 2 pra vocês. Rapaziada, valeu e eu fui!